Muito bem, bem-vindos a mais um programa no canal True School Brasil, Billboard. Muito bem, sejam bem-vindos. Vamos começar mais um programa ao vivo. Apresentando os arquivos da revista Billboard. A gente vai viajar aí no comecinho da revista Billboard. Vamos aqui para o ano de 1942. Temos aqui na capa da revista Billboard de 1942, em janeiro, precisamente dia 3 de janeiro de 1942. Na capa da revista Billboard estaria exatamente Gene Krupa, um dos grandes bateristas que tocou com grandes orquestras, Sammy Davis Jr. E nessa pesquisa que a gente faz, a gente também procura já algum vídeo, alguma imagem desse artista. Então sejam bem-vindos, por aqui canal True School Brasil. A gente começa esse trabalho de pesquisa com Gene Krupa. Vamos achar aqui um clipe. Aqui, temos aqui um clipe de Gene Krupa em 1947, meu amigo. Se liga. Thank you.
Sensacional, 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 sensacional. Gene Krupa, um dos grandes bateristas da história da música aí. Tocou com muitas orquestras. Tem mais um vídeo dele aqui, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Que esse vale a pena a gente conferir também. Que é um solo dele junto com o Sammy Davis Jr. Que é muito interessante esse daqui. É uma, os dois tocando juntos. Hi, I'm Gene Krupa. Hi, I'm Buddy Rich. Ladies and gentlemen, we would like to introduce our very good friend, Mr. Sammy Davis Jr. Thank you, Gene. Thank you, buddy. Chickadee dog. Are you ready, fellas? Sam, we want to stay good friends, don't we? Of course we do. Then can we have the sticks, please? My stick? Yes, please. Thank you very much. All of them. All of them. Now, can we start, please, friends? Yeah, yeah, sure. Okay. You ready? Ready. To the drums, guys. To the drums, guys. Here we go. Look out. Sensacional, sensacional. Yeah, yeah. You want to stay good friends, right, Sam? Do I want to stay good friends? Yeah, you want to stay good friends? Yeah. Give me your shoes. Oh, come on. You guys can make it. Thank you.
Sensacional, sensacional. Muito legal esse encontro mágico aí, né? Dois grandes bateristas e o grande mago, um dos grandes artistas, Sammy Davis Jr. Estamos falando aí da revista Billboard 1940, precisamente. Vamos aqui mostrar um pouquinho da história aqui, do que aconteceu em 1942, essa revista. Vamos ver o que tem aqui, as propagandas e tal. Vamos dar uma olhadinha aqui nas paradas que realmente no começo não tinha muito desse hit parade. Aqui tem os mais populares, um chart mais popular aqui. Vamos escolher aqui uma pra gente escutar. Em primeiro lugar, simplesmente estava Jingle Bells. Que devia ser janeiro, tal, as músicas de Natal, de final de ano e tal. A revista Billboard, na verdade, começou com suas paradas, as orquestras que realmente comandavam os clubes à noite, né? Broadway, New York, Chicago, eram as grandes orquestras que vale também a pena pesquisar. A gente também conhece alguns nomes aí de, como Glenn Miller, grandes maestros, grandes orquestras, né? E elas realmente dominavam o circuito da música, né? E realmente a revista Billboard era como um jornal, né? Então, foi o álbum propaganda de bingo. Então, a propaganda de patins, olha lá, Chicago Roller Skate Incorporated. O skate, aliás, o patins estava já começando a virar moda. Isso que é legal por causa também das músicas e o comportamento, né? Através da música a gente revive muito do comportamento como era na época. Aí o setor de cartas, né? Que os ouvintes mandavam as cartas para revistas, né? Que era muito comum. Hoje você manda e-mail e eles nem ligam para você, nem dão bola. Mas não estamos aqui para meter o pau, estamos aqui para falar da parada da Billboard Magazine, a gente que pesquisa bastante. Eu, pelo menos, gosto muito de pesquisar tecnologia, música, tudo que tem de novo. E também para pesquisar essas coisas mais antigas, aqui é uma das grandes fontes de pesquisa de música. Então, bom para que todos conheçam esse site que é a Billboard Magazine Archives. Olha lá, Jimmy Dorsey and His Orchestra. Realmente as... Olha lá, Jukebox, lançamento das primeiras Jukebox. Então, olha lá, os primeiros Jukebox que saíram. Lá, bola de mascar, bala de mascar, um centavo. Interessante. Vamos ver aqui alguma parada. Deixa eu ver aqui. Opa, temos aqui uma parada. Não, não é. Olha o rádio. Kicker and Catcher. Counter Sensation. Que interessante, hein? Aqui, vamos ver se tem mais alguma parada aqui. Realmente nos anos 40 não tinha muito, depois que a gente vai ver ali para os anos 60, 70, que já tinham as paradas de estilos de músicas todos separados, né? Então isso começou basicamente ali. Vamos pular aqui, vai para... esse Billboard Special aqui, vamos ver o que tem nesse 28 de março de 42.
Vamos ver aqui, Spring Special. Estava em guerra, né? Segunda Guerra Mundial. E mesmo assim a indústria da música resistindo a todo esse... essa tormenta da guerra, né? Vamos ver aqui umas, temos alguma parada. Opa, tem Music Popular Chart. Vamos ver aqui. Tangerine. Com grupo Famous. Vamos ver se vão Tangerine com grupo Famous. Vamos ver se a gente acha aqui. Querer demais, né? Achar um clipe da música. Não, tem Tangerine com Led Zeppelin. É, realmente é querer demais, né? Vamos voltar aqui no nosso arquivo. Glenn Miller, Moonlight Cocktail. Outra música do Glenn Miller que tava na parada, que vale a pena a gente ver também, é o Chattanooga Choo Choo. Glenn Miller, Chattanooga Choo Choo, que é o maior barato também. Foi uma das músicas aí do começo do dos anos 40. Que fazia muito sucesso. Inclusive a história do Glenn Miller vale a pena pesquisar. É muito interessante a história dele. E estamos aqui, Glenn Miller, Chattanooga Choo Choo. Chattanooga Choo Choo, run it down again. Let's go. One, two. It's my day. Bend an ear and listen to my version of a really solid Tennessee excursion. Pardon me, boy, is that the Chattanooga choo-choo? Yes, yes, track 29. Boy, you can give me a shine. Can you afford to board a Chattanooga choo-choo? I got my fare.
and just a trifle to spare. You leave the Pennsylvania station about a quarter to four. Read a magazine and then you're in Baltimore. Dinner in the diner, nothing could be finer than to have your ham and eggs in Carolina. When you hear the whistle blowing eight to the bar, then you know that Tennessee is not very far. Shovel all the coal in, gotta keep it rolling. Woo woo, Chattanooga, there you are. There's gonna be a certain party at the station. Satin and lace. I used to call Funny Face. She's gonna cry until I tell her that I'll never roam. So Chattanooga choo-choo, won't you choo-choo me home? Chattanooga, Chattanooga, all aboard. Chattanooga, Chattanooga, get aboard. Chattanooga, Chattanooga, Chattanooga choo-choo, won't you choo-choo me home? Chattanooga choo-choo. Is that the Chattanooga choo-choo? That's the Chattanooga choo-choo. On track 29. 29. Uh-huh. That's on the Tennessee line. She said the Tennessee line. Jack. She means that she can't afford. I can't afford to board a Chattanooga choo-choo. What have you got in there? I've got my fare. You say you have? Uh-huh. But not a nickel to spare. Well, I do declare. You leave the Pennsylvania station about a quarter for read a magazine and then you're in Baltimore. Dinner in the diner, nothing could be finer than to have your ham and eggs in Carolina. When you hear the whistle blowing eight to the bar, then you know that Tennessee is not very far. Shuffle all the coal in, got to keep it rolling. Whoa, Chattanooga, there you are. Chattanooga, choo-choo, there you are.
Sensacional, sensacional, meus amigos. Estamos aqui fazendo uma pesquisa com a Billboard Magazine Archives. Estamos aí exatamente em 29 de março de 1942, Glenn Miller Orchestra. Espetacular aí com a música Chattanooga Choo Choo. Vamos dar uma passeada aqui e vamos pular para 1965 aqui agora. Nós já tinham aqui algumas fotos coloridas e tal. Vamos parar aqui numa data aqui para a gente pesquisar. Vamos ver aqui. Em 26 de setembro. Vamos ver aqui. 25 de setembro de 1965. Quem está aqui na capa é Bucky Owens. Aqui já era o formato já com as fotos coloridas, já a revista em tamanho de jornal. Aqui, Roger Williams, aniversário tal, Hip Hip Hooray. Frank Randall, Dick Kalman, Eddie Arnold. RCA Victor, tá vendo? Aqui já Columbia Records, aqui já estavam mais, tinham mais gravadoras. Ali nos anos 40, 50, quem mandava era Decca Records. Lançava muita coisa. Lançou muita coisa, Atlantic Records já aqui, já com Johnny Rivers aí, propaganda do disco do Johnny Rivers. Vamos ver se a gente acha uma parada aqui. Opa, temos aqui a parada de Atlanta, Baltimore, Boston, New York, Filadélfia. Vamos ver o que tocava na Filadélfia nessa época. Eye of Destruction. Muito interessante. Essa eu não conheço, hein? Barry McGuire. Eye of Destruction. Vamos ver. Vamos pesquisar. Estamos aqui na Billboard Magazine Archives. Daqui a pouquinho, mais um programa ao vivo aqui no canal True School. Eye of Destruction. Vamos procurar aqui. Essa é uma ferramenta muito legal de pesquisa. Olha para os anos 60, a gente é Barry McGuire. Eve of Destruction. É, já é a época da guerra. Vamos ver aqui esse clipe aqui. Vamos ver, que eu não conheço essa música. Exploding, violence flaring, bullets loading. You're old enough to kill, but not for voting. You don't believe in war, but what's that gun you're toting? And even the Jordan River has bodies floating. But you tell me over and over and over again, my friend, you don't believe we're on the eve of destruction. Don't you understand what I'm trying to say? Can't you feel the fears I'm feeling today? If the button is pushed, there's no running away. There'll be no one to save with the world in a grave. Take a look around you, boy. It's bound to scare you, boy. And you tell me over and over and over again, my friend, you don't believe we're on the eve of destruction. Yeah, my blood's so mad,
feels like coagulating. I'm sitting here just contemplating. A cat twists the truth, it knows no regulation. Handful of senators don't pass legislation, and marches alone can't bring integration. When human respect is disintegrating, this whole crazy world is just too frustrating. And you tell me over and over and over again, my friend, you don't believe we're on the eve of destruction. Think of all the hate there is in Red China, then take a look around to Selma, Alabama. You may leave here for 4 days in space, but when you return, it's the same old place. The pounding of the drums, the pride and disgrace. You can bury your dead, but don't leave a trace. Hate your next door neighbor, but don't forget to say grace. And tell me over and over and over and over again, my friend, you don't believe we're on the eve of destruction. No, no, you don't believe we're on the eve of destruction. This Eve of Destruction, Barry McGuire. Estamos aí nos anos de 1940, meu, aliás, 1965, uma parada da Filadélfia. Também essa música estava em primeiro lugar em Pittsburgh, em New York. Deixa eu ver onde mais estava aqui. Estava nas principais paradas. Que realmente era um momento muito delicado, filme, um clipe aí com imagens muito fortes, e realmente nada mudou, né? Continuamos em guerra, e as guerras agora espalhadas pelos 5 continentes. Por isso que a paz, a harmonia, a cultura, o amor sempre tem que ser preservado. Esse é o nosso trabalho aqui no canal True School Brasil. Vamos pular aqui agora para 1970, que já estamos chegando no finalzinho aqui. Vamos para 1975. Vamos aqui dar um passeio aqui na revista Billboard Magazine Archives. Vamos ver essa edição especial aqui. Já é o formato da revista já oficial, que permanece até hoje, né? Então vamos dar um passeio aqui na 10 anos Spectrum. Vamos ver a parada aqui, já é o formato Average White Band, vai vendo aqui, ó. O lançamento do disco do Average White Band, vai vendo só. Aqui a indústria fonográfica nessa época estava em efervescência, muito, muita música saindo de todos os estilos musicais. Vamos achar aqui alguma parada. Opa, temos uma parada aqui. Easy Listening. Vamos ver o que estava em primeiro lugar aqui. Elton John. Sorry seems to be the hardest word. Isso também deve ser bem triste também. Vamos por algo mais alegre aqui. Vamos ver outra parada aqui. As paradas da TV. Singles Radio. Manfred Mann Earth Band, também nunca ouvi falar. As paradas de rock aqui já tem, vamos aqui nas paradas de rock, vai. Stevie Wonder, I Wish, Break the Death, Eagles, Aerosmith, Walk This Way, estava na parada, vai vendo. Buzz Skaggs, Mary Berry Manilow, aqui já tem, temos muitos nomes muito conhecidos, né? Vamos então no Stevie Wonder, I Wish, música que estava batendo na parada da revista Billboard
em 1975. Vamos aqui. Temos também o em 75, vamos passar o Boogie On Reggae Woman, que também era do mesmo. Inclusive o clipe é bem legal. E vale a pena a gente encerrar essa session aqui com Stevie Wonder, Boogie On Reggae Woman, em homenagem às mulheres, 1975, Billboard Magazine, Hot Parade, True School Brasil. Joe, Billboard, Hot Parade,
True School Brasil, não? Sensacional o clipe, sensacional a música. Muito legal esse método de fazer pesquisas e a gente vai dividir com vocês aqui no canal True School Brasil. Sejam bem-vindos a mais um programa, né? Magazine Archives aqui no canal True School Brasil, sempre matando saudades aí de muitos anos atrás e fazendo uma pesquisa e podendo também conhecer um pouquinho da história da música que o acesso está aí e o canal True School Brasil divide com vocês. Sejam bem-vindos, Billboard. Billboard Magazine, aqui no canal True School Brasil.